We have a winner on mat number two. Third place in the 88 to 98 kilo men's category goes to Shane Hibiro. Next up to mat number two. This is the finals of the men's 77 to 87 kilogram category. Introducing first, from Brazil, the runner-up in the 2003 ADCC finals, please welcome Ronaldo Janko. Six-time state champion in Sao Paulo. Please welcome Devin Meyer. Vamos mexer o quadril, vai! Isso aí, Kyra. A pressão é aí, Kyra.
Não tem pressa não, meu filho.
Aí, trava o quadril ali mesmo. Aí, puxa pra você. Pra fica pode justo aí, isso aí. Quando ela largar esse pé aí, você começa a passar pra lá, meu filho. Tem pressa. Leca, vamos, tá pedindo de 2-0. 2-0, meu filho. Gente, Leca, respira e calma. Leca! Aí, respira pra dar o bote. Tá perto, né? Isso! Aí, agora, mexe teu quadril, Leca, não esquece o quadril, pô. Vou mexer o quadril, hein? Aê! Minha filha, fica ali, agarrado onde você tava mesmo, o quadril ali. Senão, o meu pra cá. 11h38. Cuidado pra não passar pelo lado de lá quando você for fazer alguma isso, coisa. Isso, né? Vai sair. Aí, vai mexendo, vai mexendo, vai mexendo. Vai mexendo, deixa a hora. Leca, tem que mexer. Leca, tem que mexer. Raça, Demian. 12 minutos. Exatamente. Filha, agarra no quadril dela aí. Aí, agarra aí. 6 minutos. Fica, tá 2-0 ela. Fica parada, Kyra. Tá disparada na frente. Olha com a regra. Pressão aí, Demian! Leca! Pressão aí, Demian! Leca, ela não vai querer nada aí! Bora! Vai deixar pro final! Bora! Respira, Leca, respira, calma! Demian, só quer tirar essa isso, perna isso, isso, não isso, deixa ele entrar isso, embaixo Leca. De você! Fica ali pra acredita, Demian! Isso! Agora vou passar, meu filho! Quando der a punha, tu passa! Boa, Leca! Agora fecha com o lado aberto, vai! Fecha teu quadril agora! Fecha teu quadril agora! Puxa o cotovelo dela! Puxa o cotovelo dela, porra! Agora vamos lá! Vai, 12h38. Vem, Kyra, vem pra cá. Vem pra cá e traz o braço. Só fica atenta no fio. 8 minutos. Vamos lá, Leca. Respira, Leca. 5 minutos, Leca. 5 minutos. Faltam 5 minutos, Kyra. Passa, Demian! Bora! Já viu o que ele tá fazendo toda hora, pô. Não deixa fazer mais. Leca, vamos mexer. O Caio não quer jogo aí. Lá me ligou no braço dela aí, Leca. Ela não vai querer nada, não, cara. Vai querer ficar aí. Leca, mete com a mão direita no cotovelo dela. Deixa eu puxar pra cima. Aí, agora, soltou a perna, Mexe no cotovelo agora, vamos. Com as duas mãos, porra. Isso, Leca. Filha, passa pra lá. Vamos vai. Com as duas mãos, vai, porra. Vai, vai, vai. Aí, amassa aí. As costas! Bota o gancho de novo, que são mais quatro. E que o Puregueiro ficou bom. Bota 3 minutos, Leca. 3 minutos, porra. É a tua, vamos lá que faz. Porra! Bota, bota a mão no pescoço de leve, minha filha. Bota a mão no pescoço. Vai. A mão esquerda, meu amor. Chuta agora a direita pra trás. Aê! Segura aí, segura aí. Aí, mais quatro, Pia. Mais quatro, querida. 8-0, Leca. Tem que pegar agora, Leca. Tem que pegar, vamos lá. 8-0, Pio. Boa, é isso aí agora. Vamos pegar, Aí, sacaneando, pode falar. Vamos, Leca! Vamos, Leca! Vamos, porra, bota a garra aí, cara, vamos! Agarra no vasinho dela, filha! Vamos, Leca! Bora, Kyra! Queria, minha filha, é só ataque, essa luta é tua, minha filha! Tranquilo! Dá logo o batomuxo aí, Kyra! Vem se esconder! Dá o batomuxo! Isso, Kyra, 30 segundos, 30 segundos, Kyra. 30 segundos, Kyra. Bombardeia com tudo. Bora! Siri, vai pra montada, filha. Bora, pegar o braço dela. Bora, Leca. Bota a mão no gelo, Leca. Bota o braço
quer me bater. Falta um minuto, meu filho. Tira o gancho pra finalizar, Kyra. Kilo champion of the ADCC 2005.